Roberto Carlos, partiu, pé esquerdo, bateu, Lauro defendeu, ela entrou! Seus dedos, entra, entra, um metrinho só, mas entrou, é gol do Corinthians, chorado, chorado, ao invés de um canhão, um chute colocado, quase o goleiro do Inter defendeu, a Fiel suspirou, por um instante ela se assustou, Roberto Carlos, 7 minutos para o intervalo de pênalti, um Corinthians, Internacional 0. Lauro, você lamenta, Lauro, mas não tem jeito, tá feito. Vai buscar! Roberto Carlos cobrando pênalti. Quase o Lauro defendeu, mas o quase a essa hora, o nesse momento, não vale nada, Vanderlei Nogueira. Ah, mas o estilo sassaricando quase funcionou. O Lauro ficou pulando, sassaricando, como se estivesse dançando. Chegou a atrapalhar o Roberto. E a bola entrou, só entrou pela...